Anael. Intervenção do arcanjo da relação e do amor. Ocupar-se de seu karma e aderir ao princípio de karma, de ação/reação. Isso implica afastamento total da lei de ação da graça. O estado de ser nada tem a ver com seu karma. Eu sou Anael, arcanjo. Bem-amados filhos da luz e bem-amadas sementes de estrelas, eu não venho, hoje, fazer um discurso a vocês. Eu venho simplesmente tentar responder as suas perguntas, aos seus questionamentos, com relação exclusivamente ao que vocês vivem atualmente, uns e outros. Então, eu os escuto. Eu participo também, de maneira ativa, do que vocês denominam, parece-me, a efusão vibratória, ao final da minha intervenção retransmitindo, assim, a energia e a consciência da totalidade do conclave arcangélico juntando-se a mim para liberar o fogo do coração da humanidade. Antes, nós temos algum tempo para dialogar. Pergunta. A sensação de boca seca faz parte do processo de abertura da boca. Bem amada, isso corresponde a uma dificuldade de fazer passar simplesmente o fluxo de ar, inteira e exclusivamente, pelo nariz. O ar, passando pela boca, pode então, nessas condições, criar um ressecamento da boca. Isso é para ponderar pelo fato de que no momento atual, vários de vocês percebem vibrações, contornando e enquadrando os lábios, podendo às vezes se propagar por uma hipersalivação, em ressonância, seja com derramamentos do que foi denominado néctar ou ainda por uma hipersalivação, real e concreta, das suas glândulas salivares. Tudo isso participa inegavelmente das transformações que vocês vivem atualmente. Muitas vezes, a secura da boca, ocorrendo durante os processos de alinhamento, reflete apenas uma passagem do ar se mesclando as partículas adamantinas ao nível da boca. O ar, eu os recordo, deve passar, de maneira quase exclusiva, pelo nariz. Existe um processo operacional permitindo encontrar a posição correta do conjunto da faringe e da laringe, permitindo o ar passar exclusivamente pelo nariz, deixando de passar em parte pela boca. Vocês podem se ajudar também pela posição da língua, quando ela é colocada, aponta, no palato e permite, justamente, evitar a passagem do ar pela boca, enquanto mantendo a boca entreaberta. Pergunta. Ao que correspondem as dores no nível do cóxis. Bem amado, desde a realização da passagem da abertura da boca, conduzida pelo Arcanjo Uriel, existe, atualmente, um fenômeno de reativação do conjunto das cinco novas frequências vibratórias, ligadas à ativação dos cinco novos corpos um desses corpos, ligado ao ponto ót, denominado oitavo corpo, ou nascimento do embrião crístico, pode dar dores, por vezes extremamente violentas, situando-se logo acima do plexo solar irradiando no nível do plexo solar ou então lateralmente sobre o que é denominado chakra do baço ou chakra do fígado. Isso corresponde a um processo de passagem Alguns de vocês vão sentir como um peso no nível do triângulo posterior da Terra, no nível da cabeça, também, podendo se manifestar por uma série de dores na base da nuca. Isso corresponde ao processo de ativação, bem real, manifestando-se naquele momento. Pergunta: Eu sinto como que eletricidade nas pernas durante o protocolo de superação da dualidade. Bem amada, o protocolo de superação da dualidade lhes foi dado, comunicado, há algum tempo. Ele seria efetuado com as pernas dobradas. Atualmente, o fluxo de luz vindo do núcleo cristalino da Terra tornou-se extremamente intenso, podendo se refletir, para alguns, por percepções incomuns no nível das pernas, quer seja por exasperação, por pesos, por cabras, ou por vibrações muito intensas de natureza elétrica. Naquele momento, efetivamente, convém esticar as pernas, tentando manter os pés em contato com o solo. Se isso ocorrer sempre da mesma maneira, então será conveniente realizar isso deitado. Agora, há também a possibilidade de dirigir esse fluxo elétrico, vindo geralmente dos pés ou das faces laterais das pernas, canalizando-se mesmo no nível do sacro, permitindo então despertar o fogo da lareira inferior. Pergunta. O que vivemos leva a cessar todas as atividades? Bem amado, isso é profundamente diferente para cada alma. Existem seres capazes de tecer o seu casulo de luz estando hiperativos. Para outros, pelo contrário, isso necessita, efetivamente, de uma parada de todas as atividades. Mas, aí também, neste nível, confiem na inteligência da luz e no que ela reflete ao nível da sua própria consciência. Vão sempre ao sentido da facilidade, ao sentido da evidência. Eu não falo da evidência de convenções sociais ou mentais, mas, bem mais, da evidência do que pede o seu corpo. Se, tecendo seu casulo de luz, vocês tiverem a capacidade para agir, a vontade interior para agir, faça -o. Se, pelo contrário, durante os seus espaços de alinhamento, vocês parecerem entrar em estados diferentes de consciência, então, aí também, aceitem-no. Vão no sentido da facilidade, vão no sentido da evidência, lembrando de que não há nada, no nível social ou mental, que possa se opor a isso. Lembrem-se de que a luz é a inteligência de que, se ela se manifestar a vocês por estados de catalepsia ou pela extração do mundo no qual vocês atuam, naquele momento, ela irá prover o que for necessário para a sua vida. Isso faz parte do abandono à luz. Pergunta. É preciso continuar a desfazer o karma? Bem-amada, ocupar-se de seu karma e aderir ao princípio de karma, de ação barra reação. Isso implica afastamento total da lei de ação da graça. Vocês não podem estar sob a influência da lei de ação da graça da luz e, ao mesmo tempo, considerar e entregar sua consciência ao princípio da dualidade. A ação barra reação, apresentada como um princípio espiritual, em alguns ensinamentos, faz parte integrante da falsificação. O estado de ser nada tem a ver com seu karma. Assim, então, entregar sua consciência e sua atenção a um problema que existiu no passado, o passado situando-se também no ontem como há milênios, os afasta de sua unidade. Vocês não podem chegar à unidade e à coroa radiante do coração interessando-se por um passado, seja ele qual for. A luz está presente no instante, além do tempo e unicamente neste local. Vocês jamais irão encontrar a luz no passado, vocês jamais irão liberar o passado desta maneira. É uma ilusão mantida pela matriz. Pergunta: Ao que corresponde a sensação de que o corpo vai explodir? Bem-amada, eu lhe responderia que isso é, para você, perfeitamente normal. Esse corpo é destinado a se dissolver. Quer ele se dissolva sob a influência da onda solar, da onda galáctica, ou de efusões de luz atualmente presentes, isso não faz estritamente qualquer diferença. Em um caso, haverá, literalmente, dissolução sob a ação da luz solar. No outro caso, haverá explosão da consciência no interior deste corpo limitado, permitindo a liberação do corpo de estado de ser. Pergunta ao que é devido à impressão de que o casulo de luz explode no nível do coração. Isso, bem-amada, é denominado fogo do coração. O fogo do coração corresponde a uma série de percepções indo simplesmente de uma pressão existente entre os pontos inis ou os chakras de enraizamento da alma e do espírito, até a percepção de uma coroa contornando a periferia de todo o peito nos estágios mais finais, permitindo aceder ao massa de, a percepção de uma explosão nuclear no interior do peito, refletindo-se por uma impressão, bem real, de explosão e de fogo interior. Alguns podem perceber isso por um medo de morte iminente. Mas isso não dura, pois o fogo do coração lhes permite penetrar no estado de ser. E, aliás, a única porta de acesso ao estado de ser. Pergunta: Obter informações sobre a essência faz intervir o ego ou conecta com a unidade. Bem-amada, eu responderia que isso é em função da sua própria vibração. O que é que vibra naquele momento e o que é que não vibra? Se isso ocorrer em um momento de conexão real, vibratória, refletindo-se por um fogo do coração, seja qual for a sua importância, então, isso vem inegavelmente da sua própria essência e não do ego. Lembre-se também de que a sua essência unitária, o seu corpo de estado de ser, é simples, e de que a informação que é entregue, naquele momento, vai ao sentido da simplicidade, da humildade e da facilidade. Pergunta. Por que escutar uma voz que contradiz o que é vivenciado durante os protocolos? Bem-amada, isso corresponde, de maneira sistemática, a uma abertura do plexo solar, no nível do ego e da personalidade, refletindo uma irrupção de forças opostas à luz, naquele momento. O processo que muitos seres humanos vivem hoje, conectados com a luz, pode se refletir, não unicamente por fenômenos agradáveis, mas também pela eliminação de algumas sombras. Algumas dessas sombras estão ligadas ao que eu denominaria um abandono intermitente à luz. Não se trata de buscar uma causa passada, mas sim de compreender que em meio a um instante do que é vivenciado nos espaços unitários, há simplesmente o que se abandonarem à luz e nada mais. Obviamente, certas atitudes ou certas presenças, o que dá no mesmo, vão tentar se insinuar pelas brechas existentes em meio à personalidade, nesses momentos de unidade Jamais se esqueçam de que a sombra se nutre da luz, invertendo-a. Pergunta. O que é esta forma humana branca que me amedronta por detrás do corpo? Há ah, simplesmente, no nível da percepção visual, bem amado, uma capacidade nova para ver novas bandas de frequências, como isso lhes foi anunciado por Nuez, mesclando a frequência da visão do coração e a visão dos olhos, refletindo-se por uma percepção, ou por uma sobreposição, mais exatamente, do que existe em meio à ilusão e em meio ao estado de ser. Isso corresponde a uma sobreposição de uma consciência limitada, por onda desse corpo físico, e de uma consciência ilimitada, por do corpo de estado de ser. A palavra sobreposição é a mais correta. Não há, propriamente falando, chegada desse corpo de estado de ser, mas revelação do corpo de estado de ser. Então, pode às vezes dar, de vez em quando, a impressão de chegar pelo alto, pela esquerda, pela direita ou por trás. Trata-se, de fato, da sobreposição do corpo ilusório no corpo de estado de ser. Pergunta. Entidades luminosas podem tentar manifestar a sua presença através de uma tela de televisão desligada? Bem-amada, isso foi denominado transcomunicação instrumental. Isso pode se referir, também, ao que vocês chamam de planos intermediários ou astrais ou, efetivamente, a planos de luz. Aí também, tudo vai depender da consciência que olha esta tela de TV. Pergunta: Ao que corresponde o fato de viajar através do terceiro olho? Isso corresponde à iniciação luciferiana, completamente. A única viagem da luz é uma viagem empreendida com o coração. A luz que é vista ao nível do terceiro olho participa deste mundo e desta falsificação. Portanto, durante viagem ao nível do terceiro olho, muitas coisas podem ocorrer, desde o desfile de imagens, correspondendo àqueles que vocês tomaram em suas vidas passadas, até fenômenos coloridos, ou ainda o acesso a mundos ilusórios situados no alto astral. Isso corresponde apenas a uma ilusão e a uma iniciação denominada luciferiana se opondo, por princípio e em verdade, a iniciação do coração. Pergunta ao que correspondem os olhos vermelhos ao acordar com uma sensação de queimação. Bem-amada, isso corresponde a viagens realizadas, de maneira mais ou menos consciente, em meio ao estado de ser e em meio à luz, refletindo-se, para este corpo, e o seu retorno, por queimações ao nível dos olhos. Da mesma maneira que a luz vindo colidir, hoje, com o chakra do coração e com a coroa radiante do coração, para aqueles que estiverem prontos, pode se refletir por uma queimação existindo ao nível do tórax. Pergunta: Ao que corresponde a sensação de fogo unicamente sobre a parte esquerda do corpo? Bem-amada, a causa pode ser múltipla. Ou há uma penetração da luz em um lado e não no outro lado, mas, mais frequentemente, isso reflete simplesmente uma defasagem do campo etéreo ou astral, permitindo então esta percepção estabelecer-se sob o fogo do coração, mas unicamente de maneira lateral. Há então um desequilíbrio pré-existente refletindo-se, no nível dos chakras, por uma não superação de um acometimento ligado ao que é chamado de segundo chakra. Pergunta. Ao que corresponde uma dor breve e intensa entre os pontos unidade e precisão. Bem-amada, quando se ativa, em vocês, cada uma das estrelas, isso pode se expressar por dores breves e intensas. A ativação de determinados circuitos, que não lhes foram ainda comunicados por um amigo, e que o serão muito em breve, corresponde, na totalidade, a diferentes circuitos que alguns de vocês podem perceber. Por exemplo, entre clareza e precisão, por exemplo, entre IN e is. Existem muitos circuitos, presentes no nível da cabeça, em ressonância com a sua própria ativação da luz. Portanto, os pontos que se manifestam, de maneira vibratória ou de maneira dolorosa, no nível das coroas radiantes da cabeça e das estrelas, correspondem a um processo de ativação, no nível cerebral, no nível do neocórtex, das funções espirituais ligadas a essas 12 estrelas ou a algumas dessas 12 estrelas. Pergunta. Por que ter vontade de sair quando se optou por não sair ainda? Bem-amada, a luz vai iluminar, como é o caso, agora, desde o mês de dezembro, com uma acuidade ainda não resolvida para alguns, certas zonas de sombra. O que se manifesta à sua consciência, no desenrolar de suas vidas, apenas reflete as suas próprias zonas de resistências, interior ou exterior, limitando seu abandono total à luz. Deste modo, alguns de vocês podem experimentar e sentir o fogo do coração e viver, como você diz, um momento de inferno na sua vida, pedindo por intermédio da luz para ir para ainda mais luz e ainda mais abandono. Não há então culpa a manifestar ou a experimentar. Há apenas, simplesmente, que se abandonar ainda mais à luz. Pergunta: frente aos acontecimentos atuais, como manter uma consciência da unidade? Bem amado, a questão pressupõe que os acontecimentos atuais o afastam da sua unidade. Pode-se dizer, simplesmente, que a sua atenção, colocando-se nesses acontecimentos, vai desestabilizar o seu estado de unidade. Alguns de vocês podem se interessar pelos acontecimentos deste mundo sem serem alterados. Outros são alterados. Cabe a você então despolarizar a sua consciência desses acontecimentos e se recentrar, exclusivamente, na sua própria vibração. Isso reflete, além disso, uma dificuldade de se dissociar completamente da ilusão do mundo. Aquele que vive, integralmente, o fogo do coração e a manifestação de um dos samadhi, seja ele qual for, não pode mais ser afetado, de forma alguma, pelos acontecimentos deste mundo, pois ele vive em meio à unidade e compreendeu que este mundo é totalmente ilusão. Além mesmo da compreensão, ele vive isso, como elemento da verdade. Portanto, enquanto não houver dissociação total da ilusão deste mundo, é necessário, para você, como para alguns, centrar-se, exclusivamente, na vibração do coração. Nós não temos mais perguntas, nós lhe agradecemos. Bem-amados Filhos da Luz, bem-amadas sementes de estrelas, além da atenção que vocês deram às minhas palavras, nós vamos, juntos, agora, enquanto conectados com o conclave arcangélico, acender a vibração do fogo do coração. Nós vamos, portanto, juntos, ativar a vibração. Eu lhes peço, para isso, para colocar a sua atenção unicamente sobre a zona torácica, sem nada procurar fazer. Simplesmente, mantendo a sua atenção, a sua consciência sobre esta parte do seu corpo e acolher, durante alguns minutos do seu tempo, a efusão do conclave arcangélico. Realizemos isso, em conjunto, agora. O meu amor os acompanhe. Efusão Vibratória Mensagem Atemporal